E a gente está indo para Serra do Rio do Rastro, estamos passando aqui para Bom Jardim da Serra agora e vamos tentar fazer um 0800 lá, né? E vou levar vocês com a gente, né? Fiquei até o final do vídeo, acompanhe a gente. A gente deu uma paradinha aqui na BR. Olha só o que a gente achou aqui. Pé de tomate. Puta que pariu. Ah, vou apanhar, né? Tá aqui na estrada. Apanhamos 1 quilo de tomate orgânico aqui na beira da estrada. A gente adora parar em beira de estrada, né, Rico? O que que tu viu mais aí? O que que é isso? Uma abóbora? Não, isso aqui é um... De fazer... Vamos levar? De fazer o quê? Cuia. É. Uhum. Ah, vamos levar, vamos. Putz. E a gente parou aqui na beirinha dessa. Estamos pegando pinhão aqui, galera, que vai caindo da pinha. E o Rico já tá catando por aí também, já tá ele lá, ó. Ui, meu Deus, né? Então, Rico, o que que é a gralha azul? É um pássaro? A gralha azul é um pássaro, porque ela é que faz semeia as árvores, né? Que ela pega, quando o pinhão tá de vez, ela come o pinhão. E o que sobrar, ela esconde, ela faz um buraco no chão ou bota nos cantos das árvores para depois vir comer. Só que ela esquece muitas vezes e onde nasce os pés de pinhão. Onde nasce as pinhas? Isso. Olha só. O nome é gralha azul desse... Gralha azul. Dessa... É uma ave, né? É uma ave aqui na serra, ela é protegida por... Esse aqui foi o que a gente conseguiu catar ali, galera. Olha só. É... Mais o que a gente catou ontem, daí 1 quilinho e pouquinho dá.
Acabamos de chegar aqui na Serra do Rio do Raso, no Mirante da Serra. Por enquanto vamos ficar por aqui. Tá nublado, tá dando uns pinguinhos. Aqui tem um chocolate quente maravilhoso que à tarde eu vou tomar. Fazer o nosso almocinho aqui, vai ser um junto a tudo, né, amor? É, junto a tudo, né? A carninha de ontem com a linguiçinha. Essa linguiçinha a gente já trouxe. Sobrou de churrasco. Descascadinha. Esse aqui foi o tomatinho que a gente pegou lá. Vou misturar tudo com arrozinho pra nós almoçar. E esse ficou do teu agrado. Uhum. Coisa linda. Vamos agora comer. Almoçar. Olha só como é que ficou aqui depois do almoço, galera. A gente agora deitou um pouquinho. É um nevoeiro só, né, amor? Que é na janela do nosso... Nossa casinha. É nossa casinha. Dormiu um pouquinho e descansamos um pouquinho. Lá tem um motorhominho. E hoje à tarde é isso aí, né, amor? Depois vamos fazer o nosso pinhão. Vou ali comprar um chocolate quente. Parece que já é 8 horas da noite, mas na verdade é 4 horas da tarde. Vai dar 4 horas. Que frio até que não vai ficar frio assim. Rico tá ali tirando o sonequinho. Vou ali comprar um chocolate quente. Pinhãozinho já saindo de tarde. Nevoeiro na serra. Até bem legal. Delícia. Parou de chover, galera, e a gente resolveu vir dar uma filmadinha aqui na serra. Agora já abriu o tempo. Thank you.
tá batendo sol final de tarde. Vai colocar ele aqui. Olha só, final de tarde. Olha só que lugar louco. Olha o pôr do sol. Olha só o pôr do sol. Olha só o pôr do sol aqui, galera. Aqui o tempo é louco, né, amor? Uma hora da... Nevoeiro, outra hora da chuva, outra hora limpa tudo. E agora olha só esse pôr do sol aqui, que coisa linda. E aqui é um 0800 na Serra do Rio do Rastro, não paga nada, temos luz elétrica. Lá tem um banheirinho também, quem quiser usar. E fica aí a dica, né? Mais um 0800 aí, aqui na nossa Serra Catarinense. Quem quiser passar a noite aqui, a gente vai dormir aqui. E é isso aí, vamos ficar aqui mais pertinho de um aqui, ó. Lá ficou dois. Aqui agora o pôr do sol tá assim. Agora a gente já tá ali na... Já tá aí pro lado de dentro. Tá tomando um quentãozinho? Deixa eu ver esse quentão aí. É só o quentão, né? É. Que delícia. Ô, tá aí do lado do salame, amor. Tá atendendo aí na barraca? Tô atendendo na barraca. Olha só, galera. Aí dentro também é 0800 ou não? Aí dentro não, né? Que a gente vai deixar nosso adesivinho aqui também, de Já Vi Vivi, na semana que vem, quando a gente voltar. Olha só o nevoeiro, galera. A caminha já tá lá arrumada. Hoje à noite a gente vai tomar um quentãozinho. Vamos comer um pinhãozinho, vamos tomar esse quentão aqui, que tá uma delícia. Tá friozinho, né, amor? Não é frio mesmo, lá fora tá 10 graus. E vamos dar umas... vamos se amochilar, né? Comer cedinho pra mais acordar cedo. É. Então, galera, acordamos aqui agora no Mirante da Serra, né, amor? Isso. Até o dia não tá muito bonitinho, mas tá valendo. Vamos tomar o nosso cafezinho agora. Hoje vai ser... pãozinho integral, queijinho, vai sair uma bananinha assada, aqui água com café. Qual é a experiência de dormir na serra hoje, amor? Essa noite tá muito boa, né? É porque na verdade é final de semana, né? É. Dei um pouco de barulho e a gente ficou direto aqui no Mirante, né? Mas valeu a pena sim, dia de semana... É bem tranquilo. Dia de semana é bem mais tranquilo, mas essa noite, como né, aqui é ponto de parada, então a gente ficou bem... estacionou bem na... bem na entrada, né? Bem no Mirante. É, então da próxima vez a gente vai estacionar mais lá no final. Vamos tomar o nosso cafezinho aqui pra nós partir, né, amor? Isso. Partir e descer a serra? Vamos descer a serra. Vamos descer a serra. Agora começa. Essa bananinha já ficou pronta. A gente vai seguindo aí com mais vídeos 0800, né? Acompanhe aí nossas aventuras, que vamos ter mais vídeos aí pra vocês. Falou, galera. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Esse foi o lugarzinho aqui que a gente ficou. O pessoal já saindo, a gente também já está de saída.